Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir a série Chernobyl e aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise sem spoilers dessa série. Fica ligado aí! E aqui a gente tem uma produção americana, né, retratando o desastre nuclear de Chernobyl, que aconteceu em 1986 na Ucrânia Soviética. Pois é, aí é a primeira coisa que a gente pensou quando a gente soube que a série ia ser lançada, né, uma produção americana e do Reino Unido, retratando a União Soviética. Será que não seria mais uma produção retratando a União Soviética de maneira caricata ali, meio como parte daquela disputa das narrativas históricas da Guerra Fria? Mas a maneira como o roteiro retratou aqui essa série não foi por esse caminho maniqueísta aí de americanos bonzinhos, soviéticos malvados. Pelo contrário, né? Inclusive aqui esse roteiro ele traz um lado muito humano da tragédia, o que eu acho que é um grande trunfo aí pro sucesso. É, a gente tem aqui realmente a retratação de um drama humano, então a gente vê falhas humanas, aqueles jogos de poder, mentiras, né? Uma rede de mentiras que se cria aqui. Então eu acho que essencialmente é uma série sobre o ser humano e todas as suas falhas possíveis, né? Eu acho que é isso que torna a série atemporal. Acho que outro ponto muito positivo aqui dessa série é o formato em si de uma minissérie de 5 episódios. Então a gente não tem uma encheção, assim, com episódios fillers que a gente vê uma perda de tempo. Aqui cada episódio vale como se fosse um bom filme. É, a trama é muito bem trabalhada em cada um desses episódios ali. Vários questionamentos são trazidos em cada um deles, né? A gente tem ali desde quais são as consequências humanas desse desastre nuclear, né? Como que os técnicos vão resolver aquela questão do vazamento, né? É por qual caminho que a investigação seguiria e também, assim, quais as consequências disso tudo para a Guerra Fria, né? É, a gente sente bastante cada um desses dramas, a série consegue passar muito cada um deles, né? E num ritmo que não é nem um pouco monótono, né? A gente realmente fica preso aqui querendo saber como que tudo vai acontecer, né? Eu acho que outro elemento muito acertado aqui é a escolha de personagens que a gente vai acompanhar ao longo dessa minissérie. Então, assim, a gente vive todo aquele drama daqueles técnicos que estão lá na usina, todo o sofrimento deles e preocupações. E por outro, a gente acompanha o Valery Legasov, que é, assim, um especialista no assunto e ele tá ali para descobrir as causas daquele acidente. É, outro que também participa da investigação é um político aqui, o Boris Cherbina, e eu acho que boa parte do que é interessante aqui, do que nos move na trama, é essa relação do Legasov com o Cherbina. E que dupla que teve uma química aqui, a gente realmente fica preso aqui nessa dinâmica entre os dois, né? Eles têm preocupações diferentes, mas no mesmo objetivo. E, querendo ou não, com tudo que acontece na minissérie, eles dividem ali um mesmo drama. E um dos elementos, eu acho que altos aqui também, é o elenco, né? As atuações realmente estão um destaque aqui nessa série. E o Jared Harris, como Legasov, eu acho que tá muito bem, né? Foi uma ótima escolha. E a gente vê o drama, a gente acompanha tudo no olhar dele ali. Eu achei sensacional a atuação dele aqui nessa série. Inclusive, a apresentação dele no último episódio, que teria tudo para ser algo mais técnico e menos interessante, ficou extremamente interessante. A gente gruda o olho na tela e não consegue sair daquele momento para entender realmente o que aconteceu. É, outro ator que eu gostei bastante aqui na minissérie foi o Stellan Skarsgård, que, aliás, é um ator que eu gosto bastante. E a gente sente a evolução do personagem e o drama dele também. A Emily Watson também tá muito bem. Ela traz aqui um personagem que meio que reflete um pouco a indignação que a gente tem acompanhando tudo aquilo e vendo aquela história se desenrolar e indo por um caminho que não é muito bom, né? É, assim, todos os outros atores, assim, tem vários outros atores que a gente pode citar aqui que são também muito bons e que fizeram, assim, um ótimo trabalho. E a direção aqui do Johan Rank, que eu acho que fez um excelente trabalho, né? Porque nos passa muito aquela atmosfera dos anos 80 com todos aqueles acontecimentos. A gente tem aquele peso da União Soviética com as decisões solenes ali tomadas nas reuniões de cúpula, né? A gente vê muito do peso da burocracia nas tomadas de decisão também, né? É, e a fotografia tá espetacular, assim, acho que retratando toda aquela época de uma maneira muito bem feita. E a série optou, acho que, por tons esverdeados, algumas cenas bem desaturadas, para dar bem uma pegada da época, assim. Então conseguiram fazer uma reconstrução ali dos anos 80, muito bem feito. É, e esses tons e esse matiz mais desaturado, assim,
realmente passa uma ideia de um ar carregado, um ar pesado, que está sofrendo as consequências radioativas de um desastre nuclear. Né? E essa é uma série que fala assim, de um assunto muito pesado, né? E assim, até hoje é uma nuvem de mistérios assim, que fizeram parte da guerra de informações da própria Guerra Fria, né? Mas é uma trama que é muito bem aprofundada, muito bem executada aqui nessa minissérie, né? E realmente é uma boa surpresa da HBO pós Game of Thrones agora, né? Então a gente realmente recomenda essa série Chernobyl, né? E a nossa nota final para a série Chernobyl é 5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E galera, não deixem de conferir as nossas lives na fanpage do Bulldog Nerd no Facebook e aqui no YouTube, segundas, terças, quintas e sextas, às 7:30 da noite. E até a próxima!